108. Tá borrado. Estrela tá boa? Tá. Aqui, ó. Você foi mexer com a vaca, moço. Das veionas. Ah. E tem até a marca de carlinho. É, das veionas. Tem número, não, né? Tem uma marca, uma grande, mas não é número, não. Estrela tá boa. Ah.
pra ir, amor? Pra ir. Tá pra ir, né?